todos vocês. Primeiro, eu queria pedir desculpa por algum tipo de inconveniente aí, de atraso. Na verdade, a gente não está atrasado, né? O espetáculo estava marcado para as 3 horas. A gente abriu às 3h05. Queria explicar que toda a estrutura que a gente tem para esse espetáculo acontecer, ele é montado somente hoje, na hora que a gente é liberado. E são muitos aspectos para a gente ter a melhor apresentação para vocês assistirem, né? Então tem o técnico de iluminação, que eu já aproveito para agradecê-lo. Tem o pessoal do som, que eu também já aproveito para agradecê-los. Tem a equipe que chega bem cedo aqui para montar todo o espetáculo. A mesma equipe que já esteve acompanhando todos os participantes durante quase um ano de projeto, de contato. Eu queria agradecer a todos eles. É muita gente, eu não vou falar o nome, mas cada uma da equipe, tanto da equipe que faz parte do projeto, como da equipe que hoje está aqui para dar suporte, para que a gente possa trazer quase 160 pessoas aqui no palco. Então, é um evento bem grandioso e que a gente tem muito orgulho de apresentar para vocês. Esse espetáculo, ele é totalmente acessível. Se alguém tiver dificuldade de audição ou de visão, que não pegou os aparelhos, podem levantar a mão que a gente consegue ajudar vocês. Tem alguém que está precisando de algum aparelho de suporte? Então é isso, gente. Obrigada a cada um de vocês, pais. Eu vi várias instituições aqui também que estão sendo representadas, instituições que sempre estiveram aí com a gente, desde outros projetos, instituições que chegaram agora, famílias que já conhecem a gente há muito tempo, famílias que estão conhecendo a gente agora. A gente tem um prazer enorme de fazer esse espetáculo. Então, com vocês, o nosso espetáculo de encerramento do projeto Compasso, Saúde e Quizão. Uma boa tarde para todos vocês e obrigada a todos os envolvidos, tanto da plateia.
quando eu me encontrava preso na cela de uma cadeia, foi que eu vi pela primeira vez as tais fotografias em que apareces inteira, porém lá não estavas nua e sim coberta de nuvens. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Ninguém supõe a morena dentro da estrela azulada, na vertigem do cinema. Mando um abraço pra ti, pequenina, como se eu fosse o saudoso poeta e fosses a Paraíba. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Eu estou apaixonado por uma menina terra, signo de elemento terra, do mar se diz terra vista, terra para o pé firmeza, terra para a mão carícia, outros astros de sangue. Mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Eu sou um rio de fogo, sem ti consumiria a mim mesmo eternamente. Nada valeria acontecer de eu ser gente, e gente é outra alegria, diferente das estrelas. Terra, terra, por mais distante, quem jamais te esqueceria. De onde nem tempo nem espaço, que a força mande coragem pra gente te dar carinho durante toda a viagem. Que realizas do nada, através do qual carregas o nome da tua carne. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, yeah.
quando eu me encontrava preso na cela de uma cadeia, foi que eu vi pela primeira vez as tais fotografias em que apareces inteira. Porém lá não estavas nua e sim coberta de nuvens. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Ninguém supõe a morena dentro da estrela azulada, na vertigem do cinema. Mando um abraço pra ti, pequenina, como se eu fosse o saudoso poeta e fosses a Paraíba. Terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Eu estou apaixonado por uma menina terra. Se onde ela é vento terra, do mar se diz terra vista, terra para o pé firmeza, terra para a mão carícia, outros astros de sanguínea. Terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. Eu sou um rio de fogo, senti e consumiria a mim mesmo eternamente, e de nada valeria acontecer de eu ser gente, e gente é outra alegria, diferente das estrelas. Terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria. De onde nem tempo nem espaço, que a força mande coragem pra gente te dar carinho durante toda a viagem que realizas do nada, através do qual carregas o nome da tua carne. Terra, terra, por mais distante, o errante navegante, quem jamais te esqueceria.
o errante navegante que jamais te esqueceria. Thank you.
Thank you.
numa tarde bem tristonha, cada um ruge sem parar, lamentando o seu vaqueiro que não vem mais na buia. Não vem mais a buia tão bonita cantar. Lego, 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 o vaqueiro nordestino corre sem deixar costão, e seu nome é esquecido nas quebradas do sertão. Nunca mais ouvirão seu cantar, meu irmão. Lego, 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 sacudido numa copa, desprezado do Senhor, só lembrado do cachorro que ainda chora a sua dor. É demais tanta dor a chorar com amor. Lego, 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 lego,
chamar de paraíba baiano. Não vai te soar estranho, pois eu sei que aos teus olhos eu sou apenas um incômodo que veio do nada para infestar o mundo. Mas escute, eu que digo nada, não tenho canto nem corrente, só tenho um sonho que já é meu e vou falar para lhe ter nesse instante. Me aguente. Sai da terra, volta diferente. Volta pra cima.
medo se morrer no mar. Mas um desvio do mar. Medo se morrer no mar. Tristeza pra mim, saber voltou sozinho. Triste noite foi pra mim. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. No mar, nas ondas verdes do mar, sabendo partir de noite foi, madrugada não voltou. O marinheiro bonito, sereia do mar levou. Nas ondas verdes.
fez sua cama de noivo no colo de Iemanjá. É doce morrer humano nas ondas verdes do mar. É doce morrer humano nas ondas verdes.
sua chegada, com a fuga de uma ilha, tanto engorda quanto mata, feito o desgosto de filha. Thank you.
Thank you.
mais.